O governo federal vai cobrar imposto de renda de quem ganha acima de um salário mínimo e meio. Com isso, uma dúvida surge, né? As pessoas já sabem como declarar o imposto e como receber a restituição? Opa! Me interessa. Balança a reportagem. Nas ruas de Teófilo Otoni, as pessoas ainda não sabem como o imposto de renda será cobrado para quem ganha um salário mínimo e meio. A senhora já sabe como é que a senhora vai fazer para declarar imposto de renda? Não sei. Não sei te responder. E a senhora? Também não sei, não. Não sei como... Não sei por que lado vai esse imposto de renda. Eu não sei como responder. E agora tem essa posição de quem ganha mais de um salário mínimo e meio, vai ter que declarar imposto de renda? É mesmo, eu não sei te responder, não. A senhora já procurou alguma informação? Não. Não procurei. Júlio é microempreendedor individual. Ele diz que o imposto de renda está em dia. As informações vêm direto do contador. A declaração, eu acho que eu não preciso, não. Pela renda, eu não preciso fazer a declaração, não. Porque agora quem ganha mais de R$ 1.900... É, eu tenho que ver com o contador, para ver se realmente eu vou precisar. Aí ele vai basear o ano passado e ver se realmente eu tenho que fazer. Porque mudou a legislação agora, hein? Aí eu tenho que conversar com o meu contador. O senhor sempre consulta, sempre tira dúvida? Eu sou MEI, né? Microempreendedor individual. E tem que ver com ele se a gente vai pagar também. Eugênio é analista tributário. Segundo ele, o contribuinte que ganha um salário mínimo e meio não vai declarar imposto de renda esse ano. Circulou a informação de que quem ganha um salário mínimo e meio vai ter que pagar o imposto de renda. Então, essas pessoas que ganham um salário mínimo e meio, não há com o que se preocupar agora. Quem ganha até R$ 2.000 aí pode ficar tranquilo em relação ao imposto de renda desse ano, que você não estará obrigado a declarar. A partir do ano que vem, lá em 2024, que essas pessoas poderão fazer a declaração. Não necessariamente também estão obrigadas. Lembrando que há um limite de isenção de R$ 28.559, beleza? O que deve ser levado em conta a fins de isenção do imposto de renda. A nova faixa do imposto de renda vai cobrar valor muito pequeno do contribuinte, algo em torno de R$ 3,00 descontados no pagamento mensal do trabalhador pelo empregador. A partir de R$ 1.903,99, essa pessoa terá um pequeno desconto em sua folha de pagamento. Esse desconto é feito automático, né? A própria empresa que te paga esse salário, lembrando que esse desconto também é só para quem tem a carteira assinada, o profissional autônomo não tem que se preocupar com isso agora. Beleza? Essas pessoas, elas terão um pequeno desconto que poderá ser restituído no ano que vem. Então, agora, de exato momento, essas pessoas não têm que se preocupar com essa parte da declaração de imposto de renda. O trabalhador que superar o limite de quase R$ 3.000 mensais vai pagar 7,5% de imposto de renda, mas terá direito também à restituição, de acordo com Eugênio. Essa pessoa que ganha acima de R$ 2.826, ela vai ser jogada para outra faixa, né? Essa pessoa vai para a faixa dos 15%. Essa pessoa ela já tem que ter um cuidadozinho maior para fazer a sua declaração, porque ela talvez precisará de deduções legais, que seja ali seu plano de saúde, colocar seu filho como dependente, para você conseguir sua restituição, beleza? Essa pessoa que tem que tomar um cuidado um pouquinho maior no ano que vem. A tabela do imposto de renda está congelada há pelo menos 7 anos, mas no mesmo período o salário mínimo foi corrigido. O trabalhador pode esperar um reajuste da tabela para evitar que o salário mínimo supere a alíquota mínima de isenção do imposto de renda. Necessariamente, a declaração de imposto de renda ela tem um limite de isenção das pessoas que ganham até R$ 28.000. A partir de R$ 28.559,70, essa pessoa está automaticamente obrigada a declarar. Então, quem ganha até R$ 28.559,70, isso dá uma média de mais ou menos R$ 2.300 por mês, não está obrigado, não, beleza? Essas pessoas não estão obrigadas a declarar. Agora, para evitar cair em golpes ou se basear em fake news, há necessidade que as pessoas busquem orientação com quem entende do assunto, imposto de renda. A orientação é que a pessoa busque as informações nos portais legais, a informação no governo federal, procure um contador da sua confiança, procure um profissional da área e esqueça essas mídias sociais, essas falácias fantasiosas de quem ganha um salário mínimo e meio vai ter que pagar o imposto de renda. Não é nada disso, não precisa desse alarde todo.
entendeu? O desconto do imposto de renda, ele é feito pela própria fonte pagadora. Os profissionais autônomos que trabalham nas suas banquinhas aí, que vende, que tem o MEI, não precisa se preocupar. Você está na faixa de limite de isenção lá de R$80 mil, você tem que fazer a sua declaraçãozinha do MEI, mas não se confunde com o imposto de renda, não precisa se preocupar. E não há motivo para alarde, nada mudou do ano passado para esse ano. Fala uma coisa interessante, né? Já é descontado lá, né? Pela fonte pagadora. O que a gente tem que fazer é informar, informar os dados. E sempre ter o auxílio do contador. É, profissional é sempre importante, gente. O pessoal fica indo muito, né? Ah, eu vi isso. Para de mandar link pros outros, procura o contador. Cada qual tem o seu, né? É, o meu tá lá, Juninho Dias, meu contador. Ele e o Léo. O Léo me abandonou, agora eu tô só com o Juninho.